fazer. Aí galera, estamos hoje aqui com as nossas meninas do Projeto Pra Ser Feliz. Nesse momento elas estão tomando banho, ó. Fizemos uma caminhada hoje de 3,5 km. E nesse momento elas estão curtindo aqui nas piscinas naturais da Barraia do Jordão. Dá um tchauzinho, dá tchauzinho. Aí, ó, ei, ó, ei, ô! Dá um tchauzinho aí. Tchau aí, galera, ó. Eita, menino. Cuidado lá. Aqui, ó, as mães que estão acompanhando as meninas também. Ai, meu Deus do céu. Não, Chiquinho, é doido. Aqui a Vívia chegando, a Vívia na área que está aqui presente, ó. Aqui o Cláudio, da nossa equipe, também acompanhando a sua filha. Ei! Tu quer ir na outra ali, ó? Vou já.